Oi, pessoal, eu sou a Clara Arnaz. Hoje eu vim trazer mais um vídeo da nossa mais ou menos série das roupas dos Visco Girls. E depois de hoje vai ser as Scrunchies decidiram o meu look. Gente, eu tô muito ansiosa, eu já tô aqui no shopping metropolitano na Barra. E vocês podem deixar o like, por favor, pra mim, porque me ajuda muito. E se inscrevam no meu canal. Então, bora lá! Gente, eu já tô com essa aqui, esse look das Visco Girls, que foi no nosso outro vídeo, que vai estar aqui nos cards, pra vocês assistirem, que o vídeo ficou muito divertido. E aqui, ó, gente, tem todas essas scrunchies aqui, que eu vou sortear uma sem olhar e vou ter que ir lá dentro pra procurar um item, não precisa ser necessariamente uma roupa, pode ser um acessório, uma meia, qualquer coisa assim que eu achar. Então, eu tenho que sortear lá dentro e procurar uma roupa. Posso olhar. Ai. Deixa eu pegar essa, eu acho. Rosa é uma rosa, é fácil. Rosa. Queria azul, né? Mas rosa também é uma cor bem fácil e ainda vai ter me ajudar. Diz, então bora lá dentro ver se acha uma coisa rosa, mais ou menos nesse tom. Gente, eu vou explicar mais ou menos como que são as Visco Girls. As Visco Girls são, tipo assim, uma moda que veio pra substituir as fotos Tumblr. Eu já expliquei isso daqui no outro vídeo, só que eu não expliquei muito bem, porque nem eu tinha entendido ainda. Mas depois eu estudei mais, ó, e eu aprendi mais ou menos como que é melhor. E as Visco Girls eram para substituir as fotos Tumblr, só que com uma moda mais praiana, com estilo mais praiano. Por isso que elas usam roupas mais curtinhas, não usam calça, na maioria das vezes. Naquele vídeo eu até usei, mas é que eu não sabia muito bem. Usam scrunchie e usam isso aqui. E as Visco Girls são meio tipo assim, elas gostam de usar coisas reutilizáveis, coisas que sejam boas para o meio ambiente. Tipo assim, elas levam aquele canudo reciclável na mochila, sempre copo reciclável, coisas assim do tipo. Eu vou começar com isso agora, que eu vou comprar melhor pra poder gravar um vídeo pra vocês. Gente, eu entrei na minha fila e por enquanto eu não tô vendo nada no estilo das Visco Girls e no estilo da cor que eu preciso pegar, que é essa aqui, ó. Minha mão. Ó, tem bastante roupa assim, ó. Mas não tem nenhuma da cor que eu preciso. Só aquela ali é mais próxima, mas não é muito do estilo das Visco Girls. Na minha opinião, eu não gostei muito dela, não. Vamos pro segundo andar pra ver se a gente acha alguma coisa. Gente, infelizmente acho que eu não tenho nenhuma roupa que eu achei da Visco Girls, ainda mais da cor que eu tenho que pegar. Então bora pra outra loja. Gente, então eu tenho que procurar aqui o item da cor rosinha, claro. Eu já vi aqui uma blusinha bem bonitinha, mas eu vou continuar procurando, ó. A blusa que eu vi essa aqui, eu gostei, ó. Mas eu vou ver se eu acho outro item. Ó, deixa eu ver por aqui pelas roupas. Aqui tem bastante roupa, só que tem roupa de cores mais escuras. Ó, tipo preto. Eu acho que eu vou pegar um acessório. Se vocês não entenderam muito bem, eu posso pegar qualquer item. E no final eu vou ter que formar um look inteiro com todas as cores que eu separar. Então eu vou olhar aqui se tem outra coisa. Aqui é bom. Olha aqui, gente, isso aqui é bonito. Mas não é da minha cor, infelizmente. Ó, tem essa. Olha essa garrafa aqui. Bonita, eu gostei. Eu vou ficar com ela na mão, vou dar mais uma olhadinha. Olha essa mochila também. Vou pegar essas duas na mão, depois eu vou decidir como eu vou levar. Já guardei a mochila, só tô dando mais uma rodeadinha aqui. Pra ver se eu acho outra coisa, vai que eu acho. Esse aqui é de adulto. Gente, meu primeiro item escolhido foi essa garrafinha aqui, ó. Da cor rosinha que eu escolhi do scrunchie. Agora eu vou ter que sortear outro scrunchie pra ver qual item pra formar o meu look eu vou pegar. Então vamos lá. Essa garrafa eu gostei porque dá pra botar adesivo, né? Dá pra formar tipo a mesma que elas usam. Parecida, não vai ser idêntica, mas vai ficar mais parecida do que a gente tá usando ultimamente. Gente, como as garrafas das Visco Girls são dos Estados Unidos, aqui no Brasil não tem muito. Então a gente teria que comprar na internet e aqui no Brasil deve ser muito caro, porque eu vi no canal da Julia Silva que custa 40 dólares. 40 dólares é mais ou menos o quê, né? Aqui em reais, papai? 40 dólares é mais ou menos o quê em reais? Ah, 170 reais. 170 reais em uma garrafinha que tem uma de 20 reais. Prefiro comprar ela e não desperdiçar ela, coisa de jogar no chão. Por isso que as pessoas não gostam de usar coisas de plástico, porque elas estão muito ligadas com o meio ambiente, coisas assim. Então a gente agora vem aqui sortear a nossa próxima cor do scrunchie. Então bora aqui. Gostei daqui, pessoal. Gente, olha que coisa legal. Galera, olha o que eu encontrei aqui. Oi. Tá gravando qual vídeo? Eu tô gravando o vídeo das scrunchies decidiram meu look. E você? O mesmo que você tá gravando. Gente, que legal. O que você acha da gente gravar juntas? Pode ser. Então vamos nessa. Então, isso, sorteio pra mim uma cor. Tá bom, vou sortear, hein? Galera!
desejem sorte pra Clarinha, porque pelo que eu vi aqui... Não. Preto. Preto é bom, porque eu tô querendo um short. Short preto. Então vamos na busca, né, Clarinha? Vamos procurar aqui. Vamos pra essa parte aqui, então. Essa aqui, será? Essa aqui é legal, bem visto. Muito linda, você pode adorei experimentar. Adorei ela. Acho que vai aqui mesmo. Ainda tem uma praia que combina bem com o estilo visco mesmo, porque a praia... É, que elas gostam. Até o cordão, né, que está caído. Eu vou colocar novamente, não deve ter aparecido, mas vamos experimentar lá. Então tá, agora eu vou experimentar o meu, Clarinha. Tchau. Gente, foi assim que ficou essa blusa. Essa aqui foi o short que a gente estava por baixo da outra blusa, porque eu ainda não peguei o nosso short. Então eu gostei bastante da blusa, achei que combinou bastante. Ficou bem vestido do Visco Girls. Eu troquei aqui a xixinha do cabelo. Eu vou tirar a foto, fazer o mesmo esquema daquele então, outro vídeo, que vai estar aqui nos cards. Ixi, eu tô passando gravando aqui também. Então eu vou deixar aqui nos cards outro vídeo pra vocês assistirem. E vai passar a foto aí na tela pra vocês. Deu com essa blusa aqui que eu adorei. Então, gente, esse aqui foi o item que eu escolhi da cor preta. E agora eu tenho que sortear o do xixinha e eu acho que vou pra outra loja. Acho que não vou ficar mais naquela loja, não. Então bora lá. Gente, eu já vim pra outra loja, então eu vou sortear aqui a minha xuxinha, minha próxima xuxinha. Xuxinha não, meu próximo scrunch. Então vamos ver aqui qual eu vou sortear. Então, espera aí que eu vou filmar do outro jeito pra vocês poderem ver. Gente, estamos aqui com duas câmeras, então vamos sortear aqui. Rosa escura é uma coisa legal, eu gosto disso. Então vamos ver aqui se a gente achou alguma coisa bem diferente, seja rosa escura. De tanta coisa. Não tem nenhuma na cor como a gente. Gente, quem me deram ter um desse em casa? Que vai ser separado tudo. Aqui, ó, tem sapatinho, mas não é do meu tamanho, no caso. Deixa eu ver aqui na parte dos brincos, coisa assim. Tem bastante brinco. Olha que eu não sei se só que não é da minha cor. Olha quanta coisa. Esse aqui é, mas esse aqui é um pouquinho exagerado demais. Dá conta. Olha isso, gente. Um acessório. Olha esse aqui lindo. Ai, eu gostei. Na minha cor. Ah, esse aqui será que dá pra usar como pulseira? Mas esse aqui mesmo. Tá barato, então. Tá perfeito. Eu gostei. Mas esse aqui mesmo. Então vou pegar. Já comprei aqui, gente, então ainda falta algumas coisinhas, então bora lá. Já apareceu aqui em outra loja e tem que sortear aqui de novo pra poder escolher um item. Como as Visco Girls gostam muito de usar meia, eu vou sortear aqui uma cor e vou tentar achar uma meia dessa cor. Então vamos aqui, espero que haja sorte. Mostra aqui, produção. Mostra meu rosto. Gente, só pra mostrar que não tá olhando. E eu não sei, será que você vai achar uma meia verde? Ainda mais dessa cor, mas acho que pode relevar se achar uma outra corzinha, né? Porque vai ser bem difícil, então vamos ver. Você quer usar um... Eu quero uma meia, tipo assim, altinha. Acho que eu gosto de usar. Essa sandália que vai estar aqui na tela pra você parecer, que eu vou colocar. E um tênisinho que normalmente é da All Star. Um tênis assim que seja bem bonitinho, que seja curto, não é aqueles tênis altos. Então vamos ver aqui uma meia que seja comprida. Você que achou essa daqui, né? Não. Boys. Pode relevar? Pode relevar, gente, por favor. Ah, sim, eu acho que é verde, é isso que importa, né? É, gente, porque se eu for achar, levar uma coisa dessa aqui, tem que levar essa aqui. Você tem esse tamanho aqui minúsculo, que deve entrar no meu dedinho. Então, escolheu, então? Essa aqui mesmo, então vamos pagar. Gente, eu já resolvi aqui gravar o nosso próximo item aqui nessa loja mesmo, e já separei a nossa meia, então vamos sortear nosso próximo script. Já foi? Não, roxa não. Deixa eu ver. É. Parece é preta, gente, mas é roxa. Olha a diferença. A preta tá aqui. Ó. E a preta bem maior. Não, quando botou perto ficou bem roxa. Tá, então vamos ver se a gente acha algum item roxo. Tô pensando em esmalte, porque esmalte tem só essas coisas aqui, então pastel. Rosa e verde água. É. Eu acho que esse esmalte fez, porque tem bastante esmalte aqui. Gente, as Visco Girls usam na maioria das vezes,
praticamente todas as vezes os baldes em tom pastel. Então, mesmo eu tenho tirado uma xuxinha mais escura, eu vou sortear, vou pegar aqui alguma coisa, uma coisa mais clara. Uma cor roxa. Campolando todas, mas vai ser um lilás claro. Os Visto Girls usam coisas em tom pastel. Agora foi a melhor explicação. Então vamos ver se a gente acha aqui. Ó, tem esse aqui, ó. Não, mas ele não é claro. Você quer mais claro que isso? Ah, é, tem esse assim, ó. Ah, esse é bonito. Deixa eu vou dar uma conferidinha. Vê esse aqui, se é a mesma cor. Como é esse aqui, ó? Ah, não. Ah, isso aí é base. É, jogou, deu mesmo. Não, não, é diferente o nome. Esse aqui é bonito. Esse aqui é bonito. Esse aqui é mais claro, esse aqui. Então vai ser esse aqui mesmo, ó, gente. Vamos finalizar aqui ou vai ser outra onde a gente vai pegar mais coisas? Não, vamos lá pegar a meia e o esmalte. Tá, então vamos pegar. Então, gente, foi esse nosso vídeo. Já estou aqui com o nosso cordãozinho aqui que a gente comprou lá da cor rosa. E se vocês gostarem, botem aqui nos comentários que eu trago a parte 2 ou 3 do desafio. E não esqueça de deixar seu like, que me ajuda muito. Eu vou me motivar para gravar mais vídeos para vocês. Então, tchau, tchau, até o próximo vídeo. Tchau!